perguntando se essa coisa de lei da atração realmente funciona ou não. Ela já está funcionando para você. O simples fato da dúvida faz você não conseguir o que você quer. Aí, tava revendo ali os meus filmes. Saca só o que que eu achei aqui. Todos os meus cadernos de anotações antigos de... Esse é o mais antigo de todos. Esse aqui tem no mínimo uns 10 anos. E tem várias coisas que eu mesmo anotava. Esse é o segundo mais antigo. Eu sempre tive o hábito de anotar as coisas, eu anoto até hoje. E são coisas aleatórias, coisas que inclusive eu nunca passei para revisar, mas simplesmente por um mero exercício de fixação. É só o que eu achei dentro de um dos cadernos aqui. Opa, opa. Um print impresso do extrato da minha conta bancária na Caixa Econômica Federal, ó, da data 29/12 de 2013. Eu tinha aqui o saldo de R$ 2,09 na conta e utilizei uma estratégia para a lei da atração, alterando aqui o saldo para R$ 1.089.002. Eu andava com isso. E funcionou? Bom, digamos que um belo dia a Caixa Econômica Federal resolve bloquear por completo a minha conta bancária, me impossibilitando de usar meu cartão de débito, fazer depósitos, saques, qualquer coisa. Porque lá começou a cair grana demais. E eles estavam preocupados com de onde estava vindo aquela grana. Ao invés de me avisarem de antemão que bloqueariam a conta, bloquearam e me deixaram sem utilizar o meu cartão de débito com toda a minha grana lá dentro. O que que eu fiz? Dei meu precioso tempo para poder ir lá, provar de onde estava vindo esse dinheiro, mas eu já aproveitei para encerrar a conta e mandar toda a minha grana para outro banco. Saí de lá e não volto, nunca mais. Um do caderno de anotação mais antigo, olha só isso aqui. 2013, 8 anos isso aqui. Eu tenho anotações do livro O que os ricos sabem e não contam, que quando eu lia, ou eu grifava no próprio livro com um marcador amarelo, ou então eu anotava o que eu achava mais interessante daquele livro. E eu anotei algumas coisas interessantes aqui sobre esse. Em geral, a formação para a riqueza é conseguida por meio de ensaio e erro, de riscos, de perdas e ganhos. Você identifica pessoas que façam alguma coisa bem, observa e copia. É só essa. Tanto o sucesso quanto a negatividade pegam. Junte-se a pessoas positivas e bem-sucedidas. Página 55. Ao construir seus fundamentos pessoais, concentre-se em fazer tudo perfeito sempre. Interessante. Isso te lembra alguma coisa? Aquela minha oração do dinheiro eu achei que também. Porra, cara. Isso aqui tem uns 8 anos para escrever isso. O dinheiro vem até mim em quantidades cada vez maiores de diversas fontes e contínuas bases. E comigo fica para a construção da minha riqueza. O mais interessante é que isso tem 8 anos. Ou seja, eu tinha 17 anos na época. Tinha acabado de sair do primeiro ano do ensino médio, com ninguém acreditando em mim. Naquele cantinho que eu te mostrei mais cedo, aqui no meu quarto, lá estava eu numa mesa, lendo vários livros, anotando todas essas coisas como se eu fosse um doido. Olha só isso aqui. Sua vida é a soma total das decisões que você tomou. No dia 1º de 3 de 2015, eu parei e pensei comigo mesmo: já tenho 19 anos. E por que ainda não estou rico? Resposta: é hora de se apressar. Eu me recuso a ser pobre. Estamos dispostos a arriscar em sacrificar, em aguentar. Porque uma coisa é cobiçar algo, a outra coisa é ter forças para alcançá-lo. E aqui tem mais. Vai vendo. Não há indivíduo que já alcançou o sucesso e não passou por obstáculos ou barreiras para chegar lá. Todo mundo tenta parar você. Todo mundo tenta destruir seu sonho. Você tem que provar que todos eles estão errados. As pessoas que reclamam sobre isso, as pessoas que estão no topo, que estão ganhando todo o dinheiro, estão tentando justificar por que desistiram de ser ricas ou justificar a razão para a qual não ficar tentando. Para tudo. Eu sei que é chato te interromper.
mas eu criei esse canal com o intuito de guiar pessoas na direção certa para a liberdade financeira usando a internet. Eu trago conteúdo apenas de quem vive do marketing digital raiz, assim como o Finch, o Kaique, o Italo e muitos outros que fizeram fortunas com PLR. Também já faturo alguns dígitos por mês com PLR. E para continuar entregando conteúdos milionários para vocês, decidi disponibilizar diversas estruturas PLR já validadas e testadas, para você alterar como desejar. São páginas prontas 100% editáveis, e-books, VSL, páginas de upsell, páginas de obrigado e muito mais. Para ter acesso é só clicar no link da descrição. Moleskine cheio de anotação de funil de vendas e de uma série de coisas aqui que eu ficava rabiscando na época em que eu estava implementando os meus funis de vendas. E só que interessante aqui, hein? Você pode criar seu negócio ou licenciar negócios de outras pessoas. Interessante, não? 41 milhões de reais depois. Eu fiz para fazer toda essa grana e é o que eu majoritariamente ensino no Nômade Milionário. É, acho que não tem ponto isso aqui. Quem diria que daria para ser? No nível de webinário, os primeiros funis que eu montei, que ficou por um bom tempo aí me colocando 25 mil mês no bolso, que inclusive eu compartilhei dentro do Close Funis. Vou voltar aqui. Agora eu fiquei nostálgico. Olha só isso. Quem diria que algo escrito nesse pedacinho de papel aqui acabaria dando tanto dinheiro, né? Incrível. No mundo online não sobrevive quem tem o melhor produto, e sim o melhor funil. Até as coisas de filmes aqui eu anotava, ó. Sentado na calçada de um café, bebendo um café forte e um croissant quente, com manteiga sem sal e geleia de morango, em frente ao L'Artisan Perfumer. Paris. Isso é de um filme. Essa é da hora. Quando você pede alguma coisa, a sua mente subconsciente precisa atuar como se já tivesse a posse da coisa material que está reivindicando. As pessoas duvidam de suas crenças, mas acreditam em suas dúvidas. Acredite em você mesmo e o mundo também acreditará. É aquela coisa que eu já falei para vocês de entrar numa sala para fazer qualquer coisa, fechar um negócio e agir como se a outra parte precisasse mais de você do que você precisa dela. As metas que eu tinha anotado para 2015. Aprender inglês com fluência. Lançar 2 produtos digitais. Tirar meu passaporte. Atingir o 1 milhão de reais até dezembro. Comprar um Camaro 2014. E tornar mais organizado e mais produtivo. Todos os que acumularam grandes fortunas tiveram, primeiro, sonhos, esperanças, vontades, desejos e planos. A riqueza começa em forma de pensamento. 1 milhão de reais é minha assinatura. E essa frase do Napoleão é muito foda. Só existe uma fraqueza para a qual não há remédio. Falta de ambição. Tinha autoafirmações, coisas que eu escrevi aqui para mim mesmo. Saca só. Eu vou construir meus sonhos e torná-los realidade. Vou ser reconhecido pelo que faço, serei diferente no fazer, pensar e falar. Eu tenho uma mente milionária, sou energético, contagio o pensamento ambicioso. Eu estou me tornando quem nasci para me tornar. Porra, cara. A minha disciplina cria minha liberdade. Eu sou determinado, tenho energia o suficiente para realizar os meus objetivos. Acabei de ver que eu estava namorando nessa época, saca só. Esse exercício de autoafirmação também tem aquela coisa de gratidão, né? Você já deve ter ouvido falar que faz bem pra caramba. Eu sou uma pessoa motivada e enérgica, tenho uma namorada linda e inteligente. Consegui realizar 1,2 milhões em vendas online aos meus 21 anos. Eu sou grato pelos meus problemas, eles estão constantemente me ajudando a me tornar a melhor versão de mim mesmo. Tem quase todos os cadernos, tem outros ainda em outros lugares. E cara, interessante, né? Você acabou de ler que eu fiz um exercício de autoafirmação com gratidão, onde eu já dizia que aos 21 anos eu tinha feito 1,2 milhões de reais em vendas, ou seja, já tinha atingido o meu 1º milhão de reais, enquanto agora há pouco, nos últimos stories, eu te mostrei as metas que eu mesmo escrevi para 2015. Em 2015 eu já tinha o objetivo de fazer um 1º milhão. Em 2014 também. Em 2013 também.
em 2012 também, em 2011 também. E não foi em 2015 que eu fiz o meu primeiro milhão. Eu acabei só fazendo cerca de 1 ano e meio, 1 ano e 8 meses depois. Então, se você está aí se perguntando se essa coisa de lei da atração realmente funciona ou não, ela já está funcionando para você. Simples fato da dúvida faz você não conseguir o que você quer.